Broken bottles in the hotel lobby. It seems to me like I'm just scared I'm never feeling it again. But I know it's crazy to believe in silly things, but it's not that easy. And in my dreams I met the ghosts of all the people who got memories. They seem to show up so quick, but I leave you far too soon. Naive, I would just tear another battle off a gun. And I do believe that here I got. Estarem tristes, está tudo ok. Oh, querido! Como é que te chamas? Gonçalo Santos. Oh, Gonçalo, eu tive quase. Eu não sei se foi dos nervos, não sei se o que é que. Foi os nervos. É a primeira vez que estou a tocar assim para uma coisa grande. A música nunca foi para uma audiência, foi sempre para mim próprio. Então. É sempre uma pressãozita que nós sentimos. Não, e não é, quer dizer, não é um palco qualquer, não é? Sim, exatamente. Pronto. Gonçalo, eu acho que foi hoje que foi um não, sabes? Porque esteve muito perto do sim, muito perto. Muito obrigada por teres vindo. Obrigado. Olá. Olá, está tudo bem? Sim. Encara esta passagem pelo The Voice como uma experiência. Gosto do teu timbre, gosto da tua forma de cantar. O que é que tu gostas de cantar mais? James Morrison, James Bay. Pois, eu não sei bem porque é que eu não carreguei, sinceramente. Estou assim um bocado parva. Se houver um próximo The Voice, por favor, volta. Ok. Ok, família, próximo ano. Certo, sim. Certo? Certo. Obrigada, Gonçalo. Beijinho.